Bem-vindo signo de Gêmeos, obrigado por ouvir a leitura do seu horóscopo de mais um dia da semana. Mas antes de tudo, não esqueça de dar um like e se inscreva em nosso canal Harmonia Astral, para você não perder nenhuma novidade dia a dia, onde informamos sobre o que o futuro reserva tanto em dinheiro, saúde, trabalho, família e amor. O horóscopo diário de Gêmeos para 7 de abril de 2023 prevê reviravoltas favoráveis nas negociações pendentes durante as reuniões de negócios. Espera-se que os nativos de Gêmeos exibam um comportamento constante e estável, e tomem decisões bem pensadas que podem levar a mudanças positivas em seu ambiente de trabalho. Prevê-se que o crescimento intelectual seja incomparável, com os entes queridos trazendo alegria em suas vidas através de boas notícias. Possuir um bom senso de negócios pode pavimentar o caminho para o sucesso como proprietário de uma empresa, e aqueles mais próximos dos nativos de Gêmeos podem ficar impressionados com seu nível de preocupação e cuidado. Ao tomar decisões, eles agirão de acordo com os valores de sua família e estarão abertos a novas oportunidades que se alinhem com esses valores. Espera-se que o dia aproxime os nativos de Gêmeos de seus entes queridos e permita que eles assumam mais responsabilidades em casa e em sua carreira. O horóscopo prevê uma onda de energia e autoconfiança, e incentiva os nativos de Gêmeos a tentar coisas novas e se ajustar a novos conceitos. Recomenda-se que eles não se projetem muito longe no futuro de sua parceria atual e sejam cautelosos ao fazer promessas se estiverem se sentindo particularmente amorosos naquele dia. Em termos de saúde e bem-estar, os nativos de Gêmeos que sofrem de problemas de saúde prolongados e persistentes podem encontrar uma possível solução a longo prazo e iniciar o processo de recuperação, tomando cuidado especial com sua dieta. Em relação à carreira e ao dinheiro, a disciplina e o trabalho duro são destacados, e os nativos de Gêmeos são encorajados a seguir o caminho certo e não serem tentados por esquemas rápidos. O horóscopo prevê que a experimentação é a palavra-chave para o dia em questões de amor e relacionamentos, e os nativos de Gêmeos são aconselhados a serem espontâneos e não deixarem o mundo interferir em seus assuntos. Espera-se que o amor esteja no ar e traga alegria e alegria, com os nativos de Gêmeos dando grande passo em seu relacionamento e informando suas famílias de suas decisões. Eles têm a sorte de ter encontrado parceiros com mentalidades semelhantes, criando um vínculo único que raramente é visto, e são encorajados a apoiar um ao outro através de grossos e finos. Embora sentimentos negativos como inveja ou atenção indesejada possam amortecer o espírito, não se espera que afetem significativamente o relacionamento. Os nativos de Gêmeos são aconselhados a levar a família para fora e ser um pouco cautelosos com tais elementos, e são recomendados a usar cores da sorte, como preto e lilás, e números como 10, 17, 22 e 34. Espero que este conteúdo tenha sido útil e informativo para você. Se você gostou do que leu e deseja receber mais conteúdos como este, deixe um comentário e inscreva-se em nosso canal agora mesmo. Não se esqueça de ativar o sininho para receber notificações sempre que publicarmos um novo vídeo. Agradecemos por nos acompanhar e até a próxima!